I love you. As horas não terminam. I'll say hi to your father. Hey. Hey, kiddo. Os dias custam a passar. Para todas, o mesmo destino. I think you should get a dog. What? You're being promoted, Jill. Thank you, sir. Good luck with that. E uma amizade sem igual, como se fosse na guerra. So, no retirement. Mulheres de Armas. Hoje à noite, no TV Séries.